يجر في اللقاء الماضي والآن أمام فريق الأخدود إلا إذا كان هناك رأي آخر. نعم إلى روسي والهدف وتقليص الفارق للفريق الفيصلي. عمراني وضاعتنا السقوط مرة أخرى لصالح محمد العمري. سيسدد سيمرر والرأسية الدفاع في الصناعة وروسي وصلت إلى عبد الله القحطاني يتحرك لكن هذه محاولة تسديده. الله قويا فريق الفيصلي حتى وان يعني كانت التعادل. مارين جورينو والهدف الاول، الهدف الاول لفريق الفيصلي قبل النهايه او في منتصف شوط المباراه الثاني. روسي وين وين وين؟ جول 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 اول، جول اول لعنابي سدير لاعب المميز والرائع. هنا التسديده وروسي يتقدم والهدف الثاني لفريق الفيصلي. الفيصلي يتقدم بالهدف الثاني. الدوري في دوري الاولي انديه الدرجه الاولى للمحترفين. روسي ومزيد، روسي والهدف الثالث. نعم الهدف الثالث لفريق الفيصلي. عنابي سدير اربع مواسم متواجد بفريق الفيصلي. لقطه وانطلاقه فيصلاويه خطيره، التميره، المحاوله، جول Arbitragem autoriza. Juninho capixaba, pé esquerdo na bola, vai em cima para dar o soco, golpe. A bola voltou para o Rossi. Gol! Bate o Patrick. Heber. Escora de cabeça. O rebote é do Bahia. Rossi vai arriscar, pé direito. É para ele, ameaça o cruzamento, faz o corte, agora vem perna direita, Gilberto no alto, sobrou lá dentro, Daniel, toque de cabeça do Rossi, gol! A posse, faz o giro, levanta a cabeça, solta na direita para você, Rossi, Rossi cortou para dentro, perna esquerda, bateu, gol! Ih, rapaz, que driblinho maroto, hein? Mas o Bahia já pegou de novo, pintou mais um, Rossi lá dentro! Gol! Os pontos altos. Daniel se apresenta, cavadinha nela pro Rossi, dominou, girou, que golaço! Que golaço! Matheus Bahia dispara na velocidade, chamando aqui, Gabriel Novaes domina, passa no meio de dois, vai bater, cruzado, Rossi! De branco, três jogadores do Campinense se espalhando pela defesa. O lançamento saiu para o Gilberto na cara do goleiro. Ele tocou de lado. Olha a chance do quarto. Rossi! Gol! Seis jogadores do Bahia na grande área aguardando o levantamento. Aí vem a bola. Gregory desviou para o Rossi. Olha o voleio bonito. Golaço! Gol! Boa campanha como visitante. Chegada uma goleada contra a equipe do Fortaleza. Rossi na cobrança, pé direito! Gol! Corre na bola ali o Rossi. Na correria, o Rossi chega antes do Júnior Alonso. Lá vai o Rossi, joga na frente, entra na área, se posiciona, bate pro gol! Gol! Thiago Reis e você no Premier em todo o Brasil, curtindo Bahia e Vasco. Cleison olhou, cruzamento fechado, toque! O normal é o São Paulo crescer um pouco mais, agora precisa consertar. E olha só a bola para o Rossi, dominou, bateu na saída do Thiago Volpi! Gol! Henrique vai passar, vai levar a marcação. Marrone cortou pelo meio, fez o cruzamento. Rossi tocou para o gol! Acabou de entrar o Rossi, é Rossi contra Cleiton. Autorizado o Rossi, vai pra bola, olha o fixo na bola, correu, bateu, é gol! Gol! Vasco, contra ele o Alex Silva, bola pro Pikachu, daí é o Danilo Barcelos, cruzamento, vem pro Rossi! E o Vasco agora tenta mais um contra-ataque. Bolão do Bruno César, invadiu o Rossi. Gol!
caso, né? Tá pressionando desde o início, no segundo tempo principalmente aumentou muito a rotação, né? Tá atacando, o Corinthians se defende dentro da sua estratégia. Olha o erro, a bola sobrando pro gol! Gol! Ainda está no meio do caminho. 阿布把球摆到后点，有机会了，罗西面对门将的打门球进了。哦呦，这个球可以说后方再分到边路，还是交到李斐的脚下。四点包抄，后点头球一顶，球进了，撞住而进罗西。刚说完，哇！100%， 呢 ？Porque foi uma e ela entrou. Tá parado ali não, tá valendo. Segue o jogo, tem a chance do empate. O Danilo, ídolo, adorado pela torcida, faleceu. Vamos ver o Osman Júnior lá pela esquerda. Boa jogada, cruzamento, desvio, Rossi! Gol! Bola na frente da área, chegou a Chape na cara do gol. João Pedro na trave! Vai lá o Túlio de Melo, dividiu o Rossi de bicicleta! Gol! Um título do campeonato estadual. Para buscar o seu sexto título. Olha o Reinaldo na linha de fundo. O cruzamento é bom lá para a área do gol. Gol! Ela virada de bola do Luiz Antônio. Do que tem de melhor o Apodi na velocidade. O cruzamento, olha o Rossi! Ya atrás el pase para João Pedro. João Pedro apunta. João Pedro de ahí al arco. Le quedó el rebote a Rossi. Está gol. É o Diego Renan livre pela meia. Devolução para o Niltinho. Luiz Antônio pede. Niltinho preferiu o cruzamento. Pôs na área. Olha o Rossi de cabeça. Gol. Até por isso que está falando para tirar, né? O braço. Vem levantamento para a área de novo. Davi Duarte. Bruno, olha a sobra. Gol. Do Goiás. O Léo Gabar de Ibrahimovic, né? É a questão da semelhança do cabelo, enfim. Olha o passe, olha a bombeira na defesa! Gol! Obrigado a se atirar junto à bola. Goiás bate escanteio. Léo Senna para o cruzamento, olha a chance. Sobra do Rossi, bateu por cobertura. Gol! Eu não sei se o melhor passe seria para o Patrick. E olha ali o Patrick. Ih, roubou na bola, vem Patrick, rolou o Rossi, bateu! Jogo, ainda temos muito jogo ainda, o jogo está equilibrado ainda. Olha que passe do Daniel Carvalho, saiu do gol, olha o Rossi, bateu! Gol! É um jogo interessante. Olha o Cassiano, deixou com Carlos Eduardo, foi para a disputa de bola, tocou Rossi! Gol! Léo Senna. Vai para a jogada individual. Passou bem Léo Senna. Cruzou. Wagner Bueno soltou. Gol! Ele na esquerda. Agora sim Léo Senna. Puxou a marcação. Entrou na área. Olha o Goiás. Léo Senna cruza. Gol! Eu toco a bola curtinha para o Davi. Enfiada ali pelo Thales. Passou Thales. Carregou. Olha a bola na direita. Chegou no Rossi. Bateu. Gol! Grita com o Edilson. Arbitragem autoriza. Serginho com o pé direito. Põe essa bola na área. Tirou o Edilson. Tem o rebote. Vem o chute. Gol! Aí Rodriguinho. Rodriguinho partiu em velocidade. Joga a bola para a esquerda. Para o Marcelo Cordeiro. Cruzamento na área. Bom momento. Bom momento. Gol! Pede de volta lá o Paulo Henrique. Passou o Bruninho. Vem Bruninho. Lá vem cruzamento. Paulo Henrique pediu. Ficou pro Rossi. Pinho lançou, passou Magal, vem o cruzamento, armou a jogada, levantou para a área. Rossi de cabeça, salvou o Juninho, voltou pro Rossi.